Olha o chute! Gol! É do Palmeiras! João Denoni com a número 15! Batendo de muito longe! Olha a repetição, como ele bate, surpreendendo o goleiro, estava um pouco adiantado o goleiro Neto! Aos 10 minutos do segundo tempo! Olha o chute, a bola desviada! É dele, de João Denoni, 34 do segundo tempo. Faz o gol e coloca de novo Palmeiras nas quartas de final. Lançamento do João Denoni para o Diego Souza, bateu para o gol! Gol! É de Diego Souza, é do Palmeiras! Toca para o João Denoni. Faz a ultrapassagem aqui o Bruno Sabiá. Olhou para a área, cruzamento, Felipe Jonatas corta a sobra do João Denoni. Deslizou na marcação ali, a bola sobrou para o Denoni! Gol! Ed Bruno Dibal, é do Palmeiras! Cobrança para o João Denoni. Boa bola metida para o Diego Souza. Invadiu, saiu o goleiro, bateu para fora. Fez a finta, levou para a área. Bom cruzamento, Vitor Hugo. Olha o rebote, João Denoni de frente. Colocou, espalmou. Jogou para escanteio. O Ítalo chegando e o João Denoni na marcação. Foi bem no lance ali o João. Chegando agora para o João Denoni. Olha a infiltração do Rafael na linha de fundo. Tentou fazer o cruzamento, conseguiu. Neutralizou o contra-ataque.
O João Denoni tocou a bola lá do lado esquerdo. Pra dentro, bateu, travada a marcação, olha, sobra na rede pelo lado de fora, a finalização por último do João Denoni.